Davi, consegue me ouvir? Opa, sim. Alguns segundos para começar. Bom, a gente já. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Eu já vi que tem várias pessoas online já participando, esperando só a Kelly entrar para a gente iniciar oficialmente aqui. Mas muito obrigado pela presença de todo mundo. Nós estamos tendo mais um webinar da LET. Meu nome é Davi, sou CEO da LET. Estamos aqui para explorar um tema bem polêmico, bem desafiador aí do mercado. Eu acredito que todos que têm e-commerce, operações de e-commerce, são varejistas, têm essa dor também, tá? É basicamente em relação a cadastros de produtos no e-commerce. Então, a gente já divulgou alguns, né, produtos aí no, alguns e-books, alguns materiais aí no nosso portal falando sobre o assunto, falando algumas práticas, né? Mas é bem legal a gente explorar um pouquinho mais esse tema, tá? Tá todo mundo ouvindo bem? Conseguem me escutar bem? Se puderem dar um ok aí no chat, nos ajuda aqui para a gente ir calibrando o webinar, tá bom? Show. Legal, perfeito. Bom, a Kelly entrou. Boa tarde, Kelly, também. Boa Pessoal, é o tarde. seguinte. Não. É o seguinte, pessoal. O objetivo, o grande objetivo desse webinar é falar um pouco da importância do conteúdo digital nas páginas de produtos, para você conseguir entregar uma boa experiência para os seus consumidores. E, consequentemente, isso impactar, né, melhorar suas conversões de vendas. E para isso, a gente trouxe um case muito legal para a gente apresentar de forma prática, por meio da experiência do Grupo Super Nosso, o impacto que o conteúdo digital tem na experiência do consumidor. Então, principalmente o impacto negativo quando há falta de informação do produto. E a gente quer também apresentar um pouquinho como que eles resolveram esses problemas. Eles trataram esses desafios e conseguiram alavancar os resultados por meio do uso do placeholder, tá? Então, aqui a gente tem convidados muito especiais. Gostaria de apresentar o Bruno Pedra e a Kellen Vieira, que são do Grupo Super Nosso. Então, o Bruno é o gerente de e-commerce do Super Nosso, a Kellen é a analista de e-commerce, e eles vêm trazer um pouco da experiência deles, que foi uma experiência muito rica. E vale a pena a gente compartilhar aí no mercado para a gente fazer esse mercado e-commerce amadurecer e crescer mais ainda, né? Obrigado pela participação, pessoal. Podem se apresentar um pouquinho aí para a gente. Então Obrigada a vamos, você pelo convite. primeiras damas. Ah, obrigada. Bom, então eu sou analista de marketing digital e-commerce aqui no Grupo Super Nosso. Oi. Eu trabalho há 3 anos no grupo, desde sempre no departamento de e-commerce, e eu acompanho essa evolução, né, de conteúdo, de cadastro de produto. E eu sou responsável pela gestão de conteúdo dos nossos e-commerces, que é o supernossoemcasa.com.br e o apoentrega.com. Legal. Legal, pessoal. Primeiro, boa tarde. Meu nome é Bruno Pedra. Eu sou responsável aqui, junto com Kellen, pelos canais de e-commerce do Grupo Super Nosso e também pelo nosso núcleo de soluções digitais. Então, o e-commerce hoje incorpora todas essas frentes e iniciativas digitais aqui no Grupo Super Nosso. E é um prazer discutir conteúdo com vocês. A gente dá muito valor a isso aqui no grupo, né? Todos os nossos e-commerces hoje têm um cuidado muito especial com quando a gente fala de conteúdo, porque é a melhor maneira da gente permitir que o cliente tenha uma experiência autônoma ali, né? É o grande desafio comprando muitos itens de supermercado.
e na maioria das vezes a gente não tem a oportunidade de explicar. Então, um conteúdo bem escrito, bem redigido, bem formatado, deixa ele mais seguro para essa jornada de compra, que quando a gente fala de grocery, são muitos SKUs, né? Legal. Então, prazer mais uma vez. Perfeito. E, Bruno, me conta um pouquinho, quem é o Grupo Super Nosso? Onde vocês ficam? Qual que é a história de vocês? O Grupo Super Nosso tem mais de 50 anos. Hoje ele está dividido entre três principais iniciativas. Primeiro, a bandeira do Super Nosso, que é a nossa rede de varejo alimentar, voltado mais para um segmento de produtos gourmet, tá? Com mais de 20 lojas aí hoje atendendo a BH e a região metropolitana. Temos uma outra bandeira de extrema importância para a gente também, que é a bandeira do Apoio Mineiro, que no e-commerce leva o nome de Apoio Entrega. Então, o nosso Cash and Carry, o Atacarejo, que também está aí distribuído pelas cidades da região metropolitana. E no online, através do Apoio Entrega, a gente tem um desafio ainda maior, porque entregamos em todo o estado de Minas Gerais. Tá? E uma terceira bandeira, que é o DEC Minas, a nossa frente de distribuição, onde aí distribuímos diversas indústrias do Brasil, principalmente no ramo alimentar e de perfumaria. Então, de forma sintetizada, o grupo está distribuído através dessas frentes aí. O nosso desafio, né, Kellen, é levar tudo isso para o online e proporcionar para esses consumidores uma experiência de compra digital. Legal, perfeito. Obrigado aí pela introdução. A operação de e-commerce tem quanto tempo já? Do Super Nosso? A nossa operação já tem 5 anos aqui. Ela começou com o Super Nosso em casa, né? Um pouco mais de 5 anos. Começamos aí em meados de 2013. E desde o ano passado, no meio do ano também, nós lançamos o apoioentrega.com. Então, são duas operações que hoje tracionam aqui dentro do nosso centro de distribuição, que a gente costuma chamar que é uma operação de e-commerce meio híbrida. Então, enquanto a gente está entregando para distribuição, abastecendo loja, tem tudo isso acontecendo e o processamento dos pedidos e-commerce acontece dentro dessa mesma estrutura. Legal, perfeito. Eu lembro que o Super Nosso em Casa foi um dos pioneiros aí em Minas, né? Para fazer a operação e-commerce, entrega em casa. Exatamente. E tem acompanhado bastante a evolução de vocês aí nesse mercado, né? Parabéns. Obrigado. Aqui é isso. E, bom, para a gente avançar agora, pessoal, como o Bruno já comentou, né? O conteúdo, a questão de cadastro de produtos e o conteúdo digital, ele é um desafio para todo mundo. Para todo mundo que opera e-commerce, é desafiador, porque você tem que ter um conteúdo adequado que engaje o consumidor final. Como o Bruno comentou, não tem um vendedor do lado explicando os benefícios, as vantagens do produto. Então, é uma compra muito visual e muito informativa, né? Então, isso é tão desafiador que na nossa pesquisa chamada EQI, E-Commerce Quality Index, a gente lançou a edição de 2019 no primeiro semestre, ele mostrou que 96% dos e-commerce brasileiros não possuem, não apresentam, não entregam uma experiência completa, boa, de compras online para os consumidores. Então, existem erros, né, ou informações faltando nas páginas de produto. E é bem interessante notar que existem diversos atributos que compõem essa nota EQI. E principais delas é a descrição do produto, imagens, a facilidade de busca do produto pelo título. Então, é muito importante vocês, né, principalmente que tem operação de e-commerce, estar tentando e se preocupando com esses pontos. Tá? Para falar até um pouquinho mais do EQI, na pesquisa, a Mari vai colocar o link aí do portal do e-book para vocês baixarem e entenderem e verem no detalhe a pesquisa e a metodologia. O Brasil teve uma nota de 40, numa escala de 0 a 100, e a nota mínima aceitável é 60. Quer dizer, o Brasil, de uma maneira geral, os e-commerce estão abaixo do aceitável. Estão com uma nota abaixo do aceitável, né? Então, por isso que a gente vem
trabalhando muito forte os nossos clientes, principalmente os e-commerce, para a gente melhorar essa experiência de compras, essa experiência, né, junto com os consumidores. Então, eu queria até avançar um pouquinho e perguntar, pessoal aí do Super Nosso, como que era o processo aí de cadastro aí do Grupo Super Nosso? Quais eram as principais dificuldades, desafios para vocês? Bom, então, considerando que a gente tem um número muito grande de produtos no nosso mix e produtos variados, né? O nosso maior desafio era conseguir encontrar uma fonte de conteúdo que fosse garantido e confiável e conseguir alimentar os nossos sites com essas informações. Então, o nosso maior desafio era esse, era encontrar o conteúdo correto. E também pelo mesmo motivo, né, pelo tamanho do mix de fornecedores, indústrias que a gente tem, que nos atendem, recolher essas informações de todas essas pessoas, de todas essas empresas, era um problema também, porque a gente às vezes não conseguia, ou a gente não encontrava uma pessoa responsável no departamento de marketing estruturado que conseguisse oferecer isso para a gente, ou então demorava muito. Então, a gente enfrentava uma série de problemas, na verdade, para conseguir encontrar o melhor conteúdo para o produto, né? Entendi. E pensando em produtos nossos, que a gente tem uma indústria, nós temos importações exclusivas, esses produtos a gente garante, a gente desenvolve por aqui o conteúdo, então Ah, não legal. é um problema, a gente desenvolve imagens e a gente faz sessões fotográficas, a gente cria o conteúdo, mas Ah, das bom. indústrias, de uma maneira geral, era um problema considerável, né, Bruno? Entendi. Interessante que vocês têm que produzir para alguns produtos, vocês precisam fazer dentro de casa mesmo, né? Toda a questão de sessão de imagens, fotos, cadastro básico e etc. Que já é Sim. um trabalho bem grande, né? Sim. E tem um ponto Legal. adicional nisso que a Kellen falou, principalmente no nosso ramo do supermercado, que é o seguinte: aqui em Minas Gerais, por exemplo, por ainda sermos praticamente pioneiros, né? Poucos dos grandes players estão com tem algum e-commerce funcionando. Isso não é prioridade, principalmente para os pequenos e médios fornecedores. Ter um cadastro de fato vendedor para seus produtos, ter Certo. fotografias, ter imagens que sejam vendáveis, seja para o nosso e-commerce ou para as iniciativas digitais que a gente tem. Então, além de ter que unificar todas essa busca, né? No universo aí, a gente está falando no Super Nosso de 15 mil SKUs, grande parte deles não trata isso como importante, não vê o valor de ter esse conteúdo bem escrito, bem redigido e seu produto destacado de uma forma diferente no canal online. Então, a Kelly é uma guerreira aqui, ela está praticamente todo dia não só buscando essas informações, mas quase na totalidade das vezes otimizando para tornar legível e bem compreensível para o cliente, com aquele viés de varejo que a gente não pode perder, que é tornar o conteúdo um conteúdo vendável também, né? Sim, Então, total. vai muito, muito além de só ter conteúdo, ter uma imagem, ela tem que ser bem vendável e não deixar dúvida para o cliente que de fato aquele produto que ele está procurando é aquele produto que ele deseja. E aí eu trago para a nossa realidade aqui, trabalhamos com. A gente tem uma linha de importação muito grande, o nome do produto, às vezes o cliente não sabe escrever. Então, poder distribuir isso dentro do próprio texto, né, da descrição do produto. Com aquela percepção de que o cliente pode usar algum daqueles termos para encontrar aquele produto que precisa, um desafio muito Olha que grande. interessante. Não, e até comentando, né, que isso é um pouco cultural, né? Porque antigamente, quando não existia o e-commerce, as indústrias só mandavam o produto, o EAN do produto, o nome, o nome, inclusive o título cortado, né? Então, para caber ali na tag da gôndola física. E aí estava tudo certo, você cadastrava e começava a vender. Hoje, com e-commerce, o consumidor ele precisa de muito mais informação, ele precisa ter certeza
com o produto que ele está comprando é o que ele vai receber de fato, né? E aí, inclusive nessa linha, eu não sei, vocês já tiveram algum problema com o cliente? Teve algum exemplo de, puxa, tem um conteúdo no site e aí quando chega no cliente é outro? Vocês têm algum exemplo para compartilhar com a gente? Temos diversos exemplos. Um exemplo que eu costumo citar, que eu acho que exemplifica bem a importância do conteúdo para o produto e para a venda dele em si. A gente já teve casos de diversos clientes que às vezes queria consumir um produto, mas não tinha informação de ingredientes e embalagem nutricional, e às vezes ele era celíaco ou tinha algum tipo de intolerância, e ele não conseguia ter certeza se aquele produto que ele queria comprar era indicado para ele ou não. Olha. Então eu costumo citar esse exemplo porque de fato isso acontecia muito. Quando a gente não conseguia concentrar e distribuir os conteúdos de todos os produtos das principais indústrias, principalmente, era um dos fatores que a gente tinha assim, reclamação na nossa central de atendimento e que a gente entendia que era um fator complicador mesmo para a decisão de compra, né, para conversão. Então, e existem diversos outros fatores também. Às vezes a foto do produto no site era uma, mas o cliente recebia o físico com uma embalagem diferente, aí ele achava que o produto era diferente, mas na verdade não era. Era só uma atualização de embalagem. Então, a gente tem diversos exemplos para citar, assim. Legal. Então, inclusive isso por falta de informação, que é uma coisa teoricamente simples, ela onera a informação, né? Ela faz com que o consumidor entre em contato com vocês têm que dedicar tempo para explicar, para falar que é, que não é. Eu não sei se vocês já tiveram um problema de devolução de produto porque achava que não era o produto que eles adquiriram, né? Então, Semana passada. semana passada, É ainda isso, eu ia acontece. citar, desculpa, Davi, eu ia citar esse ponto, e é um ponto muito importante para nós aqui. O desafio não é só manter, ter conteúdo para esse universo de 15 mil SKUs, mas manter esse conteúdo atualizado. A missão não termina a partir do momento que você cadastrou. Então, quando eu Verdade. cito semana passada, teve uma das nossas clientes que comprou um volume grande de suco orgânico, só que o suco mudou de embalagem. Então, o que ela tinha visto no site, que é o que ela tinha o hábito de consumir, chegou com uma embalagem nova para ela. Olha só. Nós explicamos, mas ela optou por devolver tudo, porque não estava Nossa, que segura que era o brincadeira. mesmo produto que ela tinha visto no site, que ela tinha o hábito de consumir. Então, além de cadastrar, né, Kelly, o nosso desafio aí é manter esse conteúdo atualizado, com o que o produto fisicamente vai estar levando aí de embalagem e de informação para o cliente. Total. E assim, eu imagino que, poxa, vocês estão trabalhando com 15 mil produtos, né? Aí na base de vocês do e-commerce. Eu imagino quantos fornecedores vocês têm que se comunicar, lidar, né? Eu não sei qual que é o universo do número de fornecedores que vocês atuam, mas me conta um pouquinho como que vocês recebiam essas informações. Como que vocês organizavam essas informações internamente? Falar disso é até engraçado, sabe, Davi? Porque a gente recebia de todas as formas possíveis. A gente já recebeu imagem em PDF, colada no corpo do e-mail, planilhas, enfim, em todos os formatos possíveis. As inserções eram bem manuais, né? Fornecedores pequenos, que a gente tem muito fornecedor local aqui em Minas Gerais, né? De produtos artesanais, por exemplo, eles não sabem, não sabiam a melhor maneira de estruturar um conteúdo para distribuir. Então, a gente recebia foto em pendrive, a gente recebia arquivos em PDF, enfim, de todos os formatos possíveis, a gente Olha só. E já aí vocês recebia. tinham que organizar e cadastrar isso tudo na unha, assim. Isso. E até imagens, assim, eu imagino que vocês recebiam essas imagens em formatos, de N formas diferentes, tamanhos diferentes. Eu não sei, na plataforma de vocês tem um padrão de imagens, tem algo que é um padrão de resolução e tudo mais para Tem subir? sim.
A gente precisa manter esse padrão para agilizar os nossos processos e também para entregar o conteúdo da melhor maneira, deixar o site todo padronizado, então a gente tem. E a gente, né, como falei, a gente recebia imagens em diversos formatos, às vezes imagens que precisavam de Photoshop agressivos, precisava passar por tratamento de imagem bem agressiva. E isso assim, não era saudável para a gente, porque a gente não conseguia otimizar nosso tempo. Então, a gente destinava um tempo muito grande para tratar essas particularidades, sabe? E era uma coisa que, de fato, não era tão saudável para a gente conseguir entregar o melhor conteúdo. Ah, legal. E vocês, é bem interessante ouvir isso, porque na pesquisa que a gente lançou recentemente em relação aos consumidores, a gente fez, só para o pessoal entender o contexto aqui, a gente fez uma pesquisa com consumidores reais que já fizeram uma compra online. E a gente fez N perguntas para entender o perfil dessas pessoas. A gente aplicou com diversas faixas etárias, classes sociais. E é bem interessante que a gente fez uma pergunta da seguinte forma. Você, quando está numa loja física, você pesquisa sobre o produto online, no smartphone? E 60% das pessoas falavam que sim. Então, muitas vezes a gente fala, olha, mas o e-commerce ele representa tão pouco das minhas vendas totais, a minha loja física, ele representa ainda o grande volume de vendas, mas a gente não está conseguindo medir o impacto do digital nas vendas totais. Porque, às vezes, o consumidor está na loja física, ele vai consultar alguma informação do produto, informação técnica, informações do que os outros consumidores estão falando, imagens e tudo mais, preço, inclusive, né? E aí ele finaliza a compra na loja física. E o vice-versa, também o contrário é verdade. Às vezes ele vai na loja física, experimenta o produto e finaliza a compra online para entregar em casa. Ele não quer carregar sacola de volta para casa. Ele quer ter a comodidade de chegar em casa e só esperar o pedido ser entregue, né? Então, é muito real isso no nosso dia a dia. Não, sem dúvida. E falando aí, tá em voga, né, essa questão da experiência omnichannel, além do cliente estar na loja e não querer carregar e levar para casa, agora eu posso dizer, em muito pouco tempo aí, a gente vai estar fazendo o inverso também. O cliente vai ter uma experiência de compra 100% online, para programar retirada na loja depois do trabalho, né, o clique e retire. Então, o site tem que estar muito preparado e alinhado com o que ele vai recolher na loja, senão a experiência, o que deveria ser algo, além de conforto, né, uma comodidade tremenda, vira um fator de insegurança. Né? Certo, perfeito. Tudo isso, de alguma maneira, tá diretamente atrelado a questão do conteúdo. A gente enxerga o conteúdo como algo um diferencial mesmo, para transferir essa segurança para o cliente de que o online também é uma alternativa de compra, assim como está dentro da loja física e poder comprar o que quiser. Perfeito. Até você falou desse clique e retire, em outros mercados mais desenvolvidos, né, onde o e-commerce ele é mais representativo, como a França, o Reino Unido, é algo muito forte. 20%, 30% das compras de supermercado já é via clique e retire. O pessoal faz a compra ali no portal e vai com o carro. Tem pontos que, inclusive, não tem nem como você entrar na loja, só para você retirar o pedido, né? Então, é uma tendência muito forte aí no mercado também. E para você trazer, para você entregar uma experiência híbrida para o consumidor, né? Então, acho que tem fases aí de transição, certo? E em relação, inclusive, que o Bruno comentou de conteúdo, é bem legal ver, por exemplo, varejistas, né, como o Grupo Super Nosso, valorizando muito esse ponto, porque a gente vê muitos players de mercado pensando da seguinte forma: puxa, eu quero aumentar minhas vendas, quero aumentar o meu volume de vendas, então eu vou investir muito em ads, mídia social, Facebook Ads, Instagram Ads, Google, e vou trazer tráfego para o meu site. Funciona, mas a questão é que você vai trazer um monte de tráfego para o seu site e isso não vai converter, porque você não está entregando uma experiência de compra boa dentro das páginas de produto.
Inclusive, nessa pesquisa, galera, se vocês depois vocês baixem, que é a opinião do consumidor, a pesquisa da opinião do consumidor e-commerce, tem um dado lá bem interessante que ele fala o seguinte: 87% das pessoas que não acham alguma informação do produto no site ou a informação está confusa, ela pula para um outro site. Ela pula, vai para um outro site procurar sobre o produto e possivelmente finalizar a compra. Então, isso está totalmente atrelado à conversão de vendas. Ao quanto que você consegue, de fato, reter esse cliente para finalizar a compra ali. Então, a gente está falando de você ser autoridade, né? Você ser referência. Não é à toa que lá nos Estados Unidos a Amazon tem 50% do mercado de e-commerce. E 50% das pessoas que buscam algum produto, eles não vão para o Google, eles vão direto para o site da Amazon pesquisar o produto, entender sobre o produto. Então, esse é o poder de você ter o conteúdo bem trabalhado aí, tá? Nossa, que linda. Legal, pessoal. E agora, vamos falar um pouquinho dos resultados. O que mudou aí no Grupo Supernós, com a parceria? O que, que mudou aí no dia a dia de vocês, usando o placeholder? Quais são os benefícios que vocês sentiram? É, a primeira mudança foi conseguir encontrar o conteúdo. Num formato que o e-commerce necessita, com a garantia de que o conteúdo está correto, está atualizado, as fotos são de excelente qualidade, estão atualizadas. Tudo isso reunido num só lugar, então facilita a nossa pesquisa, otimiza o nosso tempo, favorece muito os nossos processos internos aqui, né? E ajuda a gente a melhorar, de fato, a experiência do cliente, né? E legal, a converter em venda, que é o que faz o nosso negócio funcionar também. Legal. E tem um ponto adicional, Davi, principalmente no nosso segmento, que o cliente tem uma insegurança natural do fato da gente escolher certos produtos para ele. Principalmente essa mídia que ele vê, né? É natural. Ah, ele que vai escolher a fruta para mim, ele que vai escolher o legume. Então, eu já ouvi isso mais de uma vez e estou convicto que, assim, se você não dá atenção ao produto que você está exibindo ali de forma digital e ao conteúdo, você gera uma insegurança no cliente que o seu negócio não vai dar a mesma atenção, tratar com o mesmo cuidado os produtos que ele está comprando, né? Então, é isso. Perfeito. E assim, até é engraçado, eu vou compartilhar uma experiência minha. Eu sou consumidor de supermercados online desde 2012, 2013. É porque eu era estudante de faculdade, né? Eu morava no quinto andar de um prédio que não tinha elevador. Aí eu comprava, eu fazia a compra online e era a melhor coisa, porque eu pagava uma taxa de frete, só que o cara levava tudo até a porta da minha cozinha. Então, isso já pagou para mim, já valeu a entrega, a comodidade. E mais do que isso, aí eu sempre fazia compra desses produtos, né? Principalmente perecíveis, né? Fruta, verdura. E assim, eu sou péssimo para escolher essas coisas. E eles escolhiam muito melhor para mim do que eu, se eu fosse lá na loja física escolher. Eu sou meio leigo nessas coisas. Eu não sei se a melancia tá boa, alguma fruta tá boa ou não. Então, para mim, a experiência era sempre muito, muito legal. Então, fica a dica aí, pessoal que tá ouvindo. A gente faz todo esse serviço aqui com muita qualidade, Davi. Né? A nossa entrega, a gente tem a entrega como serviço e não como um frete, né? Você só vai receber na sua casa. Então, é uma segurança que traz a comodidade que o nosso cliente busca, né? Quando ele migra para uma compra online. Perfeito. Eu vi até, Kelly, um número bem impressionante aí, que vocês conseguiram manter uma alta taxa de imagens atualizadas aí no e-commerce de vocês, né? Quanto que é? Sim. Quanto que foi? A gente estipula que é cerca de 90% das imagens atualizadas. Hoje nós não temos nenhum produto sem foto no nosso site. As principais indústrias são as que estão na frente, então a gente tem quase 100% dos conteúdos atualizados, das imagens atualizadas. E a gente conseguiu isso através de plataformas como a Let, com a utilização da Placeholder, né?
E é isso. Sim. Ah, muito bom. E até você, nessa otimização de processo de cadastro de produtos, vocês também conseguiram reduzir bastante, né? O tempo dedicado nesse cadastro e tudo mais. Ali no e-book até eu li, eu fiquei bem impressionado. Vocês conseguiram reduzir aí 50% do trabalho, né? Sim, Otimizando. porque anteriormente o trabalho era bem manual e hoje o Placeholder oferece uma alternativa de a gente conseguir atualizar esse produto em integração. Então, isso Legal. otimiza muito mesmo o nosso tempo. Não, ótimo. Show de E mais bola. do que isso, né, Davi? Primeiro, a Kellen citou, o placeholder é uma ferramenta importante, mas eu tenho obrigação aqui de parabenizar a própria Kellen pelo cuidado que ela tem e pela forma que ela trata o conteúdo. Então, quando você diz, e é verdade, sobra tempo de um trabalho que operacionalmente é muito maçante, eu vou um pouco além. Traz para a parte de conteúdo os seus profissionais, tanto na figura da Kellen quanto no time que está com ela, um viés mais estratégico e comercial, que é o que Sim. entrega valor de verdade, né? Não só aquele o fato de ter, mas sim de otimizar. Legal. Não, perfeito. Eu acho que isso faz total diferença porque isso começa a gastar energia e realmente é como que eu vou revolucionar a experiência de compra para o meu consumidor. Você consegue pensar em outras ideias, você consegue ter mais tempo, né, para pensar e para executar o que é de fato estratégico, né, para a empresa. É bem lembrado, Bruno. E até também eu vi que com essa melhoria de conteúdo vocês tiveram um aumento nas conversões de vendas, né? Não, sem dúvida. Conseguiram Todas as otimizar aí. iniciativas. Desculpa. Desculpa, pode comentar. É muito latente para a gente, né, Kellen? O conteúdo bem escrito, imagem bem tratada, até a ordem em que essas imagens estão distribuídas dentro da página de produto afeta diretamente a conversão. Tem algumas iniciativas que, principalmente as grandes indústrias utilizam, como Hero Images, por exemplo, que em categorias que a gente tem um conjunto de produtos muito grande, ali você evita um clique para o cliente entender se é de fato aquele produto, entrando diretamente na página de produto, que afeta Legal. diretamente a conversão. Ele está 100% certo que aquele produto que ele quer e já conhece, ele já teve acesso ao conteúdo escrito, ele só quer de fato adicionar no carrinho dele. E uma iniciativa como essa dá ele a certeza que ele não precisa abrir a página em detalhe para saber que aquele produto de fato que ele quer. Então, todo esse Perfeito. cuidado faz toda a diferença na conversão. Nossa, ótimo. Perfeito. E obrigado por compartilhar essas experiências aí. Até, pessoal, a gente fez testes, estudos, na Let, mostrando que, por exemplo, se você tem um produto com mais de três imagens, você converte até 19% a mais em vendas. Por exemplo, se você tem uma descrição de vendas com pelo menos 350 caracteres ou mais, você consegue reter o cliente na página do produto 43% a mais do que na média. Então, assim, cada atributo que você mexe, cada atributo que você melhora, você está incrementando a sua conversão de vendas. Isso que o grupo super nosso aí, o pessoal tem feito com muita propriedade, um trabalho fantástico, excelente, porque isso de fato no final faz muita diferença para o seu consumidor e, consequentemente, para as suas vendas, tá? Então, pessoal, era isso que a gente tinha para explorar, conversar, trazer esse case fantástico do Grupo Super Nosso. Queria parabenizá-los novamente, viu, Bruno, Kellen, pelo trabalho que vocês têm feito aí. Já continuem com essa garra e essa pegada. Eu acredito que vocês vão voar muito ainda. O Super Nosso ainda vai crescer demais nesse ramo e realmente ajudar a construir e desenvolver esse mercado de e-commerce, principalmente para o segmento alimentar, viu? Pessoal, muito obrigado aí a todos que participaram do nosso workshop, do nosso webinar, na verdade, desculpe. E, por favor, se tiverem dúvidas, se vocês quiserem conhecer mais um pouco sobre
Alete, o Grupo Super Nosso, por favor, fiquem à vontade em entrar em contato, tá? Estamos aqui para desenvolver esse mercado e ajudar no que for possível. Obrigado, pessoal. Até mais. Obrigado a ti, obrigado a todos. Até mais, pessoal. Tchau, tchau. Valeu. Desculpa, tem perguntas aqui de algumas pessoas, né? Aqui tem algumas perguntas que falam, puxa, como que funciona a parte do placeholder, né, em relação a custo? Então, pessoal, basicamente, para o varejista, para quem tem operação de e-commerce, ela não tem custo, ela é um portal do varejo, para que ela convide as indústrias, os seus fornecedores, a enviar informações pelo placeholder. Então, ele funciona como um hub, né, na nuvem, onde a gente consegue sincronizar esse catálogo digital com o varejo, com as indústrias, no caso. Então, até a Kellen comentou que a gente consegue fazer até integrações via API, algumas integrações que a gente consegue automatizar ainda mais esse processo só com um clique e atualizar isso em batch, né? Tá? Sem dúvida. Legal. E outra pergunta aqui é como que funciona essa ferramenta usada pelo Grupo Super Nosso, né, para cadastro de produtos. Eu comentei um pouco aqui já, né? Então, basicamente, é um portal do varejo. O varejo, né, ele tem login e senha, e ele consegue ter acesso ao catálogo digital de vários fornecedores que ele tem relacionamento. Então, a ideia é que toda vez que o fornecedor ele atualizar alguma informação, alguma imagem, né, por exemplo, do suco, né, da embalagem do suco, o varejo, né, como o Super Nosso, ele consegue ter essa notificação e ver o que no site dele ele precisa atualizar ou não. Então, a gente gera um diagnóstico até do próprio site do varejo, mostrando, puxa, onde tem oportunidades de melhoria, de você corrigir o título, imagens, descrição, né, e tudo mais. Tá bom? Davi, deixa eu só citar uma coisa em relação ao que você acabou de dizer, que esse diagnóstico é muito importante para a gente, por exemplo, porque a gente consegue não só, como o Bruno disse anteriormente, não só manter o conteúdo cadastrado no produto, mas também quando ele sofreu alguma atualização. Então, esse diagnóstico, de fato, é muito importante e auxilia muito na gente nos nossos processos de otimizações aqui. Então, perfeito. Então, a gente tem, por exemplo, esse placeholder realmente para vários segmentos, né? E assim, é independente do segmento, a gente pode atuar em qualquer segmento, basta que a gente engaje os fornecedores, né, os seus fornecedores, ao invés de ficar enviando as informações por e-mail, por planilha Excel, pendrive, ele vai ter um portal onde ele consegue carregar essas informações e você consumir do outro lado, seja fazendo o download das informações ou integrando com a sua plataforma de e-commerce e automatizando esse processo. Até o Giovan comentou isso, se tinha aí no setor automativo. A gente pode ter isso, sim, com certeza, sem problema nenhum. Tá bom? Perfeito? Então, como que a gente consegue tratar, né? A gente tem o... como que a gente faz... O Darlan fez uma pergunta e o Adriano também. O Darlan comenta como vocês tratam possíveis erros de cadastro, né? Então... O que a gente faz? É o que a Kelly comentou. A gente tem um algoritmo, um robô, que ele faz uma varredura do site. A gente compara com a referência, com o que a indústria tem de conteúdo de referência, por exemplo, imagens, títulos e descrição. E a gente vê se a informação que está sendo executada no site do varejo, ela está adequada ou não. Então, a gente tem, através de tecnologia de Big Data, Machine Learning, Inteligência Artificial, a gente consegue reconhecer essas diferenças de padrões e identificar e mostrar isso tanto para a indústria como para o varejo, as melhorias que deveriam ser feitas. Então, por exemplo, imagem desatualizada, o suco mudou a embalagem, a indústria tem uma embalagem nova, a gente consegue já notificar rapidamente o varejo, puxa, se deveria estar mudando. E quando a indústria não carrega essa referência, não tem como a gente notificar o varejo que houve alguma mudança, né? Até o Adriano comentando aqui, como a Let faz a captura de dados, informações e imagens? Então, isso a gente faz junto, a indústria ela tem uma ferramenta onde ela carrega essas informações, tá? Imagens, título, descrição técnica, informações básicas.
Poxa, aí a Rosiane está comentando aqui: para melhor ranqueamento de produtos no e-commerce, qual quantidade ideal de imagens devemos dispor? Não sei, Kelly, Bruno, vocês têm algum comentário sobre o assunto? Tem algum número ideal de imagens que vocês consideram? Eu acredito que o número ideal é uma coisa que a gente pode afirmar com propriedade, mas o produto precisa ter mais de 3 fotos, sim, né? Perfeito. Não tem necessidade de ter 15, 20, mas o máximo possível para entregar todas as informações referentes àquele produto e outras Perfeito. informações adicionais também, né? Sim. Rosiane, até assim, pegando aproveitando, né, o comentário da Kelly, o número de imagens, ela depende muito de segmento também. Então, por exemplo, quando a gente fala de eletrônicos, provavelmente você vai precisar, as pessoas querem muitas imagens, porque às vezes exige você ver o produto em vários ângulos, entender o tamanho, se vai, vai conseguir, você vai conseguir usar ele, vai encaixar no espaço que você tem na sua casa, no seu escritório, e muitas vezes é um produto de valor agregado alto. Então você quer ter a certeza que é o produto que você quer de fato. Quando a gente fala de produtos alimentar, né, bebidas, provavelmente é um segmento que exige muito menos número de imagens, né? Então, por exemplo, puxa, às vezes com 3 imagens você já consegue suprir, né, as informações básicas que o consumidor ele precisa. Mas quando a gente fala, por exemplo, até mesmo no segmento de bens de consumo de alta rotativa, alto giro, né, por exemplo, de clientes nossos, quando a gente fala de produtos de bebê, por exemplo, fraldas. Eles têm uma técnica que é, eles colocam um produto, algumas imagens da embalagem do produto e algumas imagens eles colocam passo a passo de como você deveria colocar a fralda no, na criança. Então ele já Isso agregou é valor. sensacional. Isso é muito Desculpa te legal. interromper, mas é sensacional. Pois é, o Super Nosso tem essas imagens aí, né? Tem alguns fornecedores que trabalham dessa forma. Então, assim, você tem que ser criativo. Puxa, como que a gente consegue, em poucas palavras, ou assim, na verdade, como que a gente consegue mostrar todos os benefícios do produto de forma visual, de forma didática, né? E etc. Tem gente que usa vídeos, tem gente que usa lâminas HTML dentro da página do produto, como se fosse um banner, né? Então, isso tudo ajuda na experiência de compra, tá? E aí, vamos lá, vamos ver se a gente tem mais perguntas aqui. Ó. Tá chovendo perguntas. A gente abriu aqui para pergunta. O pessoal tá bem engajado, engajado. Vamos falar aqui, ó. O Dailo comentou: qual é o nível, quantidade, número de informações que o varejo usa hoje para o e-commerce? Então, de novo, isso varia muito de segmento para segmento. Então, por exemplo, às vezes no alimentar, realmente o título, descrição de vendas, 3 imagens ou mais, e talvez uma lâmina HTML já resolve, já entrega o valor para o cliente. Tem alguns outros segmentos, como por exemplo, fashion, que você precisa passar muitos detalhes de tamanho, de profundidade, altura, largura. Então as informações técnicas começam a ser muito relevantes. Então, dependendo do segmento, tem informações que você tem que trabalhar, muito bem trabalhado. Então, sei lá, eletro, você vai falar muito de dimensão, volume, peso, capacidade de processamento e N outras informações. Então, você precisa entender o segmento que você atua ou o tipo de varejo que você é e quais as principais informações que você deveria estar trabalhando, né, por categoria. Tá? Os produtos possuem. No placeholder possui informações das características dos produtos, informações fiscais, informações nutricionais? Sim, pode. Você pode encontrar todas essas informações desde que o fornecedor ele consiga compartilhar e subir isso dentro da plataforma, tá? Aí a Rose está perguntando. Ela estava questionando mais a relevância do Google. Bom, Rose, a gente tem um e-book falando sobre Hero Images e conteúdo digital adequado no Google, tá? Até eu acho que a Mari vai colocar aí o link para vocês. Para você ter relevância no Google via imagens, a questão muito importante é você nomear a imagem de forma adequada.
Então, sabe quando você nomeia o título do produto ali? Você tem categoria, marca, gramatura. Você deveria estar trabalhando esses atributos no cadastro da imagem também. Porque aí o Google ele consegue indexar isso e aí começar a ranquear o seu produto lá no, na, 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 no buscador deles, tá? Então tá. Pessoal, a gente está estourando o tempo aqui. Está estourando o tempo. Principalmente desse webinar. E aí, por favor, mandem as perguntas aqui, porque a gente vai responder vocês, tá? Com o nosso time, todas essas dúvidas aqui. Até para a gente tem outros compromissos aí, o Bruno e a Kelly também. Mas eu queria agradecer muito novamente pela participação de todo mundo, pela participação do Bruno e da Kelly. Obrigado por tirar as dúvidas, compartilhar essa experiência de vocês, tá bom? E nos vemos no próximo webinar aqui na LED. Obrigada, Davi. Obrigado, Davi. Obrigado. Um abraço. Um abraço. Tchau, tchau.